Olha o bando de Quati, ó. Ó. Olha. Será que eu ia fazer umas imagens dessa? Ó. Isso é Paraná, gente. Isso é Paraná, por isso tem que preservar certas partes da natureza, viu? Ó. Ó. Tô com medo de me agredir aqui. Não vai me atacar não, viu? Não vai atacar não, filha. Não vai atacar não, que eu sou da paz, tá? Vai beber água? Você vai beber água? Ó. É o famoso Quati, gente, ó. Olha, ó. Não vai me atacar não, hein? Não vai me atacar não, olha. Ó. Dificilmente eu ia fazer umas imagens tão lindas dessa, olha. Olha o bando de Quati aí, ó. Pra quem nunca viu o Quati, olha eles aqui, ó. Tá em peso aqui, ó. Família de Quati. Aí, ó. A família de Quati. Olha que legal. Olha, rapaz, olha a turma de Quati aí, ó. É aqui. Ô pessoal, boa tarde. Pessoal, aqui é a entrada do Bosque aqui da cidade de Cornélio, Procópio, aqui no Paraná. Estou entrando dentro do Bosque, ó. Tá meio abandonado aqui, mas o pessoal ainda continua visitando ainda. Aqui é a entrada principal, tá vendo? Ó, ali é os banheiros, ó. Só que anda meio abandonado. Mas o pessoal não visita ainda, tem bicho aqui, macaco, Quati, tem uma série de bichos. Aqui é a entrada, ó. Ali é o bebedouro d'água, que é mata fechada, não é muito grande aqui não, parece que dá uns 2 alqueires de mata aqui, ó. Aqui eu tô beirando a pista aqui, que aqui começa ele, ó. Aí ele descamba lá pra baixo, lá do meu lado esquerdo aqui. Aí, mas anda meio abandonado aqui, parece que a prefeitura não cuida muito bem disso aqui não. Mas, fazer aqui não tem outro lugar pra visitar, tem que ser esse aqui, né? Mas pelo menos varrido pelo menos leva varridinho aqui, ó. Então aqui é o cartão, como se diz, é o cartão, muitos cartões postais da cidade. Que aqui, aí é um pica-pau aí, ó. Olha ele aí, ó. Deixa eu fazer uma imagem dessa aí, ó. Olha aí lá, ó. Pica-pau do bico amarelo, do tupete amarela. Olha ele lá. Tá, mano, rapaz, não tá voando, filho de uma puta não, viu? Olha, ó. Vem aqui, vem. Olha, ó. Pica-pau do peito do tupete amarelo. Olha, ó. Faz tempo que ele tá rondando aqui, ó. Vem aqui, Chico, vem. Chico. Olha ele aí, gente, ó. Ó. Tá cantando umas larvas ali, ó. Aqui é Chico. Vem aqui, Chico, vem. Vem aqui, Chico. Ó, velho. Dificilmente eu ia fazer uma imagem dessa. Com o bichinho tão perto de mim assim, não vai voar. Ó. Aqui é a entrada do bosque.
aqui da cidade de Cornélio, Procópio, aqui no Paraná, ó. Aqui é a entrada, se vocês perceberem, vê que tá meio que abandonado, tudo levado a breca, ó. Mas mesmo assim o povo ainda visita aqui ainda, porque é um lugar bonito, viu? Sempre é natureza, né? Natureza é diferenciada. Mas é isso aí, ó. Hoje tá meio vazio, mas tem gente que ainda visitando. Aqui é o famoso Bosque de Cornélio Procópio, aqui no Paraná. Tá meio que abandonado, mas o povo ainda visita muitos lugares aqui ainda, viu, gente? O povo anda me assustado que andou aparecendo onça aqui, mas que é tudo mentira. Tá? Aqui. Aqui. Vem aqui, vem. Vai. Vai lá beber água, vai. Vai lá tomar água, vai. Você não quer água? Puxando. Vem aqui, vem. Vai beber água lá, vai. Vai lá beber água, vai. Vai. Vai tomar água lá, vai. Vai.